como os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistaste. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Eram os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nos saciarmos eternamente da vossa glória. Por Cristo, Senhor nosso. A todos com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos com amor e confiança a oração. Eu queria agradecer a acolhida mais uma vez, o Padre Hélio, e dizer que o nosso coro é um coro que está acostumado a cantar música folclórica, música alemã, mas também cantamos música sacra. E queria agradecer, na verdade, ao casal, Dona Ana Maria e o seu Caber, que fizeram esse
convite, fizeram toda essa ponte para que nós pudéssemos. Eu sei. Obrigado, deu certo, dona Maria. Deu certo, está contente agora. Que bom. Vamos cantar mais um em alemão, inclusive em homenagem ao nosso padre Josef. Josef. Renan. Apfelbeck. Assim mesmo. Josef Apfelbeck é o nome dele. Apfelbeck. No nosso coral, vamos dar uma oração de palmas para o Senhor. Pode sentar um pouquinho. Bom, eu não sou uma pessoa indicada para fazer essa tradução, mas eu vou tentar. E como é o padre? Ele vem da Bavária, né? Und Bayern ist der schönste Teil in Deutschland. Yeah. E a Bavária é o melhor lugar da Alemanha. So wie Santa Catarina und Blumenau in Brasilien. Assim como Blumenau. Die Menschen in Bayern sind sehr fleißig. Die arbeiten viel. Eles trabalham muito, muito mesmo. Und sie zahlen viel nach Berlin. E muitos emigram para Berlim. So wie die Menschen von Blumenau nach Brasília. Assim como os blumenauenses para Brasília. Herzlichen Dank für die schöne Begrüßung am Anfang. Muito obrigado pelo acolhimento no início. Ich habe zwei Dinge gesehen, die mich besonders freuen. Drei. Ele viu três coisas que ele gostou muito. Das eine ist Maria, die unbefleckte Empfängnis. Maria. In meiner Diözese. Na Diözese dele. Wir haben eine schwarze Madonna. Wir haben. Eles têm a Madonna escura, negra. E aqui tem a Nossa Senhora Aparecida negra. E é o local onde tem mais peregrinos. Ich habe meinen Namenspatron gesehen, den heiligen Josef. Ist das der heilige Josef? Patrono São José. Ja. Und drittens, der terceira, das erste Lied, Ludwig van Beethoven. Ele gostou muito da primeira música, que foi o tema da nona sinfonia de Beethoven. Neunte Sinfonie. Ja. Freude, schöner Beethoven. Nona Sinfonia. Die letzte Musik ist auch auf Deutsch. Sie werden auch gerne haben. A última música também será em alemão, então ele vai gostar. Können Sie das am Schluss noch mal sehen? Ja, jetzt zu Ende. Adieu. Ah, que bom. Pode, padre. Ich bin jetzt zwei Monate hier. Ele está aqui agora dois meses. Um bisschen portugiesisch, brasilianisches portugiesisch zu lernen. Ele quer aprender um pouquinho de português brasileiro. Aber es ist so schwer wie deutsche Sprache. Mas isso é tão difícil como aprender a falar alemão. Kann noch drei Wochen bleiben. Ele pode ficar mais três semanas. Die Polizia Nacional ist sehr streng. A Polícia Nacional é muito federal. A Polícia Federal é muito. Para um turista somente na 90 dias. Yeah. Ele tem que voltar daqui a três semanas então para ficar. Somente esse tempo ainda aqui. Gelernt habe ich nur zwei Sätze. Zwei Sätze habe ich gelernt. Ele aprendeu duas palavras, né, em português. Infelizmente. Não falo português.
A cerveja tem coração, salva bem. Essa é a segunda frase que ele aprendeu. Muito obrigada. Nós vamos